Mônica. Candidato bebê? Isso. Um sacrifício. Um alicerce. Ponte. Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos ao penúltimo episódio da nossa série de Death Stranding, o último Patifilmes. A partir do próximo episódio, o último é uma gameplay de 2 horas especial, então já se prepara que daqui a pouco tá no ar. Se você não assistiu, chegou agora, tá perdido, tem um link no topo da descrição com a playlist inteira, assiste. A gente resumiu, mano, com esses 50, 100 horas de gameplay em uns vídeos de, no máximo, aí 1, 2 horas. Então dá pra você ver em pouco tempo e acompanhar a história. Pra você que não entendeu, pra você que ficou com dúvidas, ou pra você que entendeu, mas quer ver de novo, não sei. Foi uma edição foda, foi um trabalho monstro, mas eu tô muito orgulhoso da gente ter chegado até aqui, tá bom? O episódio de hoje, a gente, como vocês viram no último, a gente tá numa ponta e a gente tem que atravessar até a outra dos Estados Unidos andando. O jogo me deu várias coisas, mas o mais legal foi realmente ver toda a estrutura que a gente montou juntos. Nós estamos jogando online o jogo, construímos uma estrutura e essa estrutura tava lá e graças a ela eu cheguei tão rápido, né? E quando eu digo essa estrutura, eu quero dizer, por exemplo, as tirolesas que me ajudaram pra caramba, a autoestrada me ajudou pra caramba, mas o X de tudo isso é que durante essa viagem vão entrando ligações e eles vão explicando as coisas que poderiam ainda ter dúvidas, tá? Então o que vai acontecer agora? Agora vocês vão ver pequenos trechinhos dessa gameplay, mas muitas dessas ligações, os áudios são muito importantes. Quanto mais perto a gente foi chegando, mais desafios foram aparecendo. Eles chegaram a colocar 3 daqueles cachorro EP junto pra ir pra cima de mim. E eu fugi dessa treta, então não vai ter aqui, tá? Porque é muito repetitivo de assistir, mas foi muito legal de jogar. Porém, eu deixei o último boss desse Patifilmes aqui, tá? Então, quando a gente chegar lá, vocês vão... Eu não vou dar spoiler, mas segura, porque é surreal, tá bom? Esse episódio vai ser corridão, história, então assim, mano, senta aí, relaxa, presta bastante atenção nos áudios. Não tem muito o que eu explicar aqui sem que eu dê spoilers. As respostas mesmo estarão no episódio final. E a gente vai descobrir juntos, porque eu gravei minha gameplay ao vivo, tá? Então, não tem muito o que eu falar aqui nesse episódio. Só vai, curte, entende, tira suas dúvidas, manda os comentários e compartilha esse vídeo, por favor, tá bom? Vambora, você tá preparado? Penúltimo episódio de Death Stranding agora, vambora. Sam, tá na escuta? Andei pesquisando sobre o Clifford Unger e queria falar sobre ele. Resumindo, o Unger era um agente das Forças Especiais dos Estados Unidos que se aposentou na mesma época do Death Stranding. Depois que abandonou o cargo, de algum modo ele se envolveu com os primeiros experimentos com bebês. Mas ele morreu antes de terminarem. O contexto da morte dele não está exatamente claro, mas estou começando a suspeitar que esses campos de batalha dele são parcialmente mantidos pelos seus apegos emocionais. Raiva, mágoa, remorso, quase certeza de que tem algo a ver com os experimentos do bebê. Parece óbvio, considerando as vezes que ele tentou roubar o nosso bebê. O Cliff parece motivado por uma compulsão de reivindicar o nosso bebê, como se isso o fosse completar de novo. Uma compulsão tão forte que ele não só conseguiu sair das profundezas do inferno, mas também trazer um pouco desse inferno com ele. Uma coisa é certa, ele é bem diferente de uma EP. A gente precisa saber de toda a história da morte dele e da ligação dele com os experimentos com o bebê. Vou continuar pesquisando e te aviso se achar alguma coisa. Sam, nem vai acreditar no que eu achei. É sobre os experimentos com o bebê, o objetivo real deles. De acordo com registros oficiais, eles continuaram em segredo por ordem da presidente Strand. Supostamente com o objetivo principal de desenvolver detectores de EP e prevenir obliterações. Quaisquer avanços que pudessem ser aplicados às áreas de comunicação quiral e pesquisa de praias eram apenas como benefício secundário. Mas parece que isso é só fachada. A verdade, Sam,
é que os bebês foram feitos originalmente como catalisadores para a operação da rede Kiral. Eles estão integrados à infraestrutura das cidades por esse motivo. Cada um que você colocou ativa. Provavelmente foi a própria Amelie que instalou eles durante a primeira expedição para o Oeste, realizando o grande plano da mãe dela, fazendo sacrifício após sacrifício no altar do progresso. A Presidente Strange disse o que as pessoas queriam ouvir e fez o que achou necessário. Tudo para que os Estados Unidos se unissem de novo. Mas será que isso não custou a alma dela? A Rede Kiral é a nossa maior criação, a nossa realização de maior orgulho e o nosso pecado mais condenável. Não sei o que pensar de tudo isso. Talvez se a gente soubesse mais sobre o Cliff e os experimentos com bebês, fosse mais fácil julgar. A gente se fala. Oi, Sam. Tô vendo que você tá perto de Lake Knot. Aguenta firme. Todo mundo tá torcendo pra você terminar o trabalho e voltar são e salvo. A propósito, eu descobri mais coisas em certa investigação. Parece que o Clifford Unger deixou o seu próprio filho aos cuidados dos cientistas que realizaram os experimentos com bebês. Mas que ele fez isso sem saber das verdadeiras intenções deles. É pura especulação. Mas acho que quando Cliff descobriu os planos deles, tentou recuperar a custódia. E depois que não conseguiu, o bebê ficou aos cuidados do programa. Nesse caso, ele teria toda a razão para guardar rancor da presidente. A mulher que permitiu que tudo isso acontecesse. Não acha? Mas só porque a Presidente Strange morreu, não significa que o ódio dele tenha morrido com ela. Não, eu acho que foi redirecionado para Bridges. Para você, para Amelie e qualquer um próximo do diretor. E agora o ódio tá fazendo ele desencadear o último Death Stranding para acabar com o mundo inteiro. Por que mais o Cliff faria da Amelie sua refém na praia? Ele deve saber que ela é uma EE. Não temos tempo a perder. Você precisa salvá-la. E o diretor. Embora eu ainda não entenda como é que ele conseguiu chegar à praia dela, o relacionamento deles deve ser mais do que isso. Vou tentar descobrir. Tem um tempinho, Sam? É sobre o diretor. Não teria como ele chegar à praia da Amelie se eles não tivessem uma ligação pessoal forte, correto? Bom, eu procurei. E não achei nada. A rede deveria ter alguma coisa, qualquer coisa. Mas não tinha nada. Toda a vida dele antes de entrar na Bridges foi completamente apagada. Seu nome, seu passado, tudo. Impossível saber quem ele era. O que me fez considerar outra possibilidade. E se não é com a Amelie que o diretor tem uma ligação? Mas com o Clifford Unger. E se foi essa ligação que possibilitou que o diretor chegasse na praia da Amelie? Se são esses dois que têm um passado, isso pode explicar por que o Cliff fez do diretor um refém também. Mas mesmo se for o caso, ainda não responde à maior pergunta. Como é que aqueles dois foram parar na praia da Amelie? Sam, é o Hartman. Tem mais uma coisa que eu acho que tem que saber. Um palpite fundamentado sobre o objetivo do Cliff. De algum modo, com a ajuda da Rede Kiral, as nossas praias individuais começaram a se fundir, criando uma enorme emenda. Se esse processo continuar, há o risco do nosso mundo ser inundado por EPs, gerando um novo Death Stranding em uma escala sem precedentes. Os campos de batalha do Clifford Unger e a minha praia não parecem ter sido afetados por esse fenômeno, existindo isolados. Eles nunca se cruzaram com outras praias. Mas e se houvesse um outro nível de praia? Um que existe num plano superior, que fosse responsável por desencadear esse processo? E se essa praia em questão fosse precisamente a da Amelie? O Cliff pode ter invocado o diretor, mas acho que o verdadeiro objetivo dele era controlar a praia da Amelie. Para explorar o poder sobre todas as outras praias e causar o último Death Stranding. É a única explicação plausível para as ações do Cliff. Por isso você precisa impedi-lo.
Se o Hartman tiver razão, a gente está com sérios problemas. Usar a rede Kiral e a praia da Amelie para causar o último Death Stranding. Por isso Higgs foi atrás da Amelie. Se foi o Cliff que mandou ele. É, tudo faz sentido. Com o último Death Stranding, ele finalmente vai se vingar do mundo que roubou a vida e o filho dele. Você precisa impedi-lo, Sam. Precisa chegar à praia da Amelie o mais rápido possível. Tira ela de lá. É a nossa única esperança. Se não conseguir, estaremos perdidos. Mais uma guerra, mais uma batalha, mais uma praia que Sam está, que não é dele, a praia do Clifford Unger. Que agora a gente já sabe o que está acontecendo, a gente já está nessa batalha gigantesca. Sério, esse jogo, ele conseguiu fazer isso muito bem.
transportar a gente pra outros lugares, sabe? Olha essa cena, que coisa maravilhosa, tá? Mas a mecânica dessa batalha foi mais uma vez igual, tá? Então a gente vai atravessar o campo de guerra, a gente vai encontrar o Clifford, a gente vai matar os soldados do Clifford, a gente vai tretar com o Clifford, enfim. É aquela batalha do Cliff, vocês já estão acostumados a ver, já é a terceira vez que a gente passa por isso. Mas todas as vezes foi muito legal, porque colocou a gente em cenários completamente diferentes. Olha as explosões, nossa, é muito da hora, sério. Foi muito da hora essa viagem, mas agora tá na hora de botar um ponto final nessa história, né? Não? Vocês estão prontos? Porque olha, eu vou te falar, se teve um personagem que foi marcante nessa série, né, nesse jogo, foi o Cliff. Então, senta aí, se prepara, que o bagulho tá louco.
Bebê. Vamos sair daqui. Eu prometo. Devolve o meu bebê. Você é o Clifford Younger? Quem é você? Você é o pai? Disseram que seu nome é Sam Porter. Mas você é Sam Bridges. A ponte para o futuro. Você une as pessoas. Você é a ponte para o futuro. Vamos, Sam. Levanta. Ajudar sua esposa. Desculpa. Se ela me dá uma ordem, eu tenho que cumprir. Preciso. Mas eu servi ao senhor antes. E a sua família não merece isso. Nada disso. Por que me ajuda? Se te pegarem. Porque você salvou a minha vida, senhor. Várias vezes. Quando o chefe mandou a gente pra boca do inferno, o senhor que nos trouxe pra casa. Sam, você está bem? Eu analisei seus registros. Parece que você foi atingido por uma supercélula. E apareceu do outro lado do Marco Zero, logo depois, não tão distante de Port Knot City, Sam. E como eu vim parar aqui? Se lembra do Victor? Ele te achou desmaiado perto do porto e daí te trouxe pra cá. Acho que o Cliff pode ser o pai da criança. Ele disse, devolve o meu bebê.
Impossível. O Cliff nasceu... Ele me deu isso. Talvez queira dizer alguma coisa. Alguma coisa sobre os bebês, sobre como são feitos. Não pareceu que ele quisesse ferir a gente. Pareceu que ele só queria conversar. Mas você disse que viu ele com o diretor como refém na praia. Sim. Deve ter algum passado que a gente desconhece. Eles e a Bridget. Engraçado dizer isso. Tenho uma coisa pra te mostrar. Eu encontrei nos arquivos enquanto pesquisava. É uma mensagem que foi gravada pelo diretor com o título Se Eu Não Voltar. Essa mensagem é uma garantia, caso algo aconteça comigo. Só para Bridges. E espero que seja ela assistindo agora. Eu ganhei um presentinho da Amelie. Disse que me levaria para a praia se eu quisesse. Mas eu precisaria dessa boneca para me mostrar o caminho. É uma armadilha. Só pode ser. Mas eu decidi entrar no jogo. Vocês também estão no jogo, não é? Sabem que essa máscara não esconde apenas o meu rosto. Bom, a Amelie também é uma folha em branco. Sem passado, sem registros de existência, ela é um fantasma. Tem uma coisa sobre fantasmas. Nunca vi a Amelie pessoalmente. E vocês? Já viram ela em carne e osso? Apertaram a mão dela? Tocaram ela? A equipe inicial que enviamos foi dividida em dois grupos. A Amelie estava no primeiro. A Mama e o Hartman no segundo. Sem contato direto com ela. O grupo da Amelie foi dizimado em Edgenot City. Todo mundo menos ela. Todos que podiam afirmar se ela existia ou não. Besteira. Ela existe. Eu já toquei nela. É sério, nós dois... Bom, eu só interagi com ela por holograma, Sam. É sério. Eu já a vi, pessoalmente. Várias vezes, quando era mais novo. Sim, mas foi na praia. Isso é o que a presidente diz sobre a filha dela. A Amelie nasceu na praia. E lá o seu K ficou e pela presidente o Ra dela veio ao mundo. Essa divisão de corpo e alma forçou ela a passar boa parte da infância no hospital. Embora sua saúde fosse ruim, o Dooms dela era fora do normal. As habilidades sobrenaturais floresceram com o tempo e superaram as suas limitações. Quando ela tinha uns 20 anos... ela já podia ir e voltar da praia de corpo e alma. E foi lá que ela começou a passar o seu tempo. E mais uma coisa. Se você quisesse falar com a Amelie, teria que ser por holograma ou nada. A presidente insistia nisso. Eu fiz uma promessa à presidente e à América. Pra mim, a sua palavra era lei. Então, quando ela disse que a Amelie era sua filha e a melhor candidata para sucedê-la, eu acreditei. Mas quando os arquivos foram restaurados, acabei testando todos os meus privilégios de acesso. E foi assim que eu descobri que a Bridget tinha câncer uterino aos 20 anos e não podia ter filhos. Entende? As coisas não batem, né? Não tem como a Amelie ser filha biológica da Bridget. Então, de onde ela veio? Quem é ela? Ela existe mesmo? Como ter certeza de que a Amelie é uma entidade de extinção quando nem sabemos se a Amelie é a Amelie? Até onde sei, a teoria da EE pode ser uma grande besteira. Mas se não for,
Se ela for a causa do Death Stranding, então eu terei que aceitar o convite dela. Eu carreguei minha arma com balas hemáticas. Sangue do Sam. Ele conecta minha arma a ela, a mim, a ele, a todos nós. O que significa que posso levar isso pra praia comigo. Vou parar o que ela começou. Parando ela. Uma última confissão. Sou apenas um homem. Sem poderes. Nada de especial. Não tenho dons, não sou repatriado como Sam. Não sei como é morrer. Eu nunca tentei isso. Sim. Eu vivi o inferno. Cada campo de batalha era um. E por mais horrível que fosse, eu nunca morri. Porque tudo que eu sempre fiz foi fugir da morte. Bom, eu tenho que ir. Ela tá me chamando. Bridges, não me decepcione. Depois dessa gravação, o diretor saltou para a praia. Melhor dizendo, a Amelie o invocou lá. Ele apontou uma arma para Bridget. Aí o Cliff apareceu e levou ele. Achei que ele tivesse ido à praia para enfrentar a Amelie. É, ela estava lá também. Foi ela que me tirou de lá. Agora tá tudo tão claro. Não acredito que não percebi isso antes. Então foi a Amelie que... O que aconteceu? A rede Kiral simplesmente acabou de cair. A Lockne disse que não vai demorar muito até ficar inutilizável. Então todo o trabalho foi em vão? Deixa eu terminar de contar, Sam. Deixa que eu conto. Fragile. Você tá acabada, devia estar descansando. Eu sei. Tenho que te contar uma coisa. Eu tive uma conversinha com o Higgs na praia. Não precisei de muito pra ele falar. Ele disse por que te traiu? Disse que era parte do plano dela. O quê? Ela era a líder. As obliterações. O plano de extinção. Era ela por trás de tudo. Nem fudendo. Sei que é difícil de acreditar. Mas bate com o que o Die Hardman disse. Higgs se voltou contra mim após conhecer a Amelie. A única coisa que ele queria era expandir o território, e eu tinha o que ele precisava. Pelo menos foi assim que ele acabou trabalhando comigo. Não era um terrorista, só queria alcançar mais pessoas. Então ela aparece com poderes que deixam os meus no chinelo. Droga, ela podia controlar até EPs. Aí o Higgs decide com ela. Daí ela o transformou num maldito agente de extinção. A Amelie deu o poder do Higgs? Foi. E fez um homodemens pra ela. E a Bridget? Vai me dizer o que ela tava fazendo na praia? Tem resposta pra isso também? Sei que é muito pra processar. Mas o Higgs disse que a Amelie é uma entidade de extinção. Eu olhei na cápsula dele. E não tinha nenhum bebê dentro. Olha a única coisa que tinha. É a mesma boneca que o Die Hardman tinha. Esse é o bebê Bridge deles. Dizem que os terroristas voltaram a usar a tecnologia bebê e que a Bridge só seguiu o exemplo. Mentira. Os métodos deles e os seus são bem diferentes. O seu bebê te conecta ao mundo dos mortos. A boneca os conecta a Amelie e à praia. Sabe quem mais tinha essas bonecas? O Cliff. Ele estava com uma dessas nos campos de batalha. Cliff, Higgs, o diretor, todos os três foram atraídos e controlados por essa entidade de extinção. E afinal de contas, quem é essa EE? É a Bridget? É a Amelie? Só posso dizer que as respostas estão na praia.
O que ela quer e por quê? Se nós conseguirmos descobrir, talvez possamos evitar o último Death Stranding. Tem que encontrar ela, Sam. Seja lá quem ela for. Ela tá te esperando na praia. Volta logo pro leste. Sabe que dia é hoje? Seria muito especial se a mamãe não... Você não nasceu. Mas é bom ter velas, né? Você vai vir pro mundo real em breve. Eu juro. Aí... vai ter uma festa. Parabéns. Ah, o que é isso? Irmão, olha o tamanho deste bicho. Pois é, manos, tá aí a última EP do game, que a gente vai enfrentar uma baleia gigante. Eu acho legal o fato de ser, inclusive, uma baleia, né, com toda essa parada dos cordões umbilicais, né, e tal, das mortes, enfim, eu acho que super certo colocar uma baleia. E é isso, como eu falei pra vocês, o jogo foi colocando muitos desafios nessa etapa final, e muitos deles eu acabei precisando usar meus equipamentos, então eu cheguei completamente vazio de equipamentos. Tinha que enfrentar, não podia fugir, e aí eu tinha que entrar nessa batalha mais uma vez contra... Eu não sei, olha, eu honestamente não sei se isso foi maior que aquele bicho gigante lá que a gente enfrentou no episódio do Higgs, com a Amelie, ou se esse bicho era maior. Mas sei que, mano, foi uma treta meio cabulosa, assim, porque eu fiquei bem à mercê de equipamentos que estavam perdidos por ali, e era uma treta que, mano, eu não sabia muito. O próprio bebê não conseguia identificar, nessa hora já a Lu não conseguia mais identificar tanto da onde vinha, né? Então, ia olhando pra um lado, olhando pro outro e se perdia. E aí, quando eu achava, velho, eu tinha que descer bala e não fazia quase que efeito nenhum, meu irmão. Essa aí... Tentei, não achei ponto fraco dentro da boca, fora, na cauda, cara, nada. Foi uma treta das mais insanas, mas eu consegui aí cravar um ponto aí, ficar pegando o item, velho, aquilo, paciência, e fui destruindo aos pouquinhos. E aí, vamos enfrentar essa última EP aí, que, né, mano? Olha como ela vinha, olha como ela chegava, ó. Bum! Mano, muito fera, tá maluco. Yeah.
que a Fragile está em coma. Mas com todos esses criptobiontes que trouxe, ela com certeza poderá voltar. E com alguma sorte, só vai precisar de mais alguns para ela poder ficar bem. Bom trabalho, Sam. Você voltou. Deve ter sido uma jornada e tanto, principalmente sozinho. Mas agora a equipe toda está junta de novo. Toda a equipe? Ty Hardman também? Viagens demais de ida e volta para a praia em pouco tempo. A matéria quiral contaminou as células dela. E isso acabou causando um jet lag molecular. Por causa disso, afetaram os mecanismos homeostáticos dela. Calma. Ela não corre risco de vida, mas precisa descansar. E cadê o diretor? Estão cuidando dele em outra sala. Uns funcionários da Bridges acharam ele desmaiado fora da ala de isolamento. Assim como quando você voltou da praia do Cliff. Mesmo depois da descontaminação, ela precisava de mais tempo para se recuperar. Sam, conseguiu. Com fome. Valeu. Parece que precisa de mim, então. Quem diria? Enfim, o tempo tá acabando, não tá? O Sam tá aqui. O grande entregador. O único que consegue chegar na praia da Amelie. Você não está em condições de fazer isso. Não é justo com você, nem com o Sam. Na minha própria busca pela praia da Amelie, eu descobri algo extraordinário. Se as praias forem como um multiverso, a dela parece existir num plano muito superior ao nosso. Eu consigo visitar as outras praias, mas a praia da Amelie é impossível. É invisível. Inacessível. Até mesmo para Fragile. Imagine um sistema circulatório, consideramos assim. Cada uma das nossas praias é um único capilar. Mas a praia da Amelie é o coração que bombeia o sangue para o resto de nós. Os capilares estão subordinados ao todo maior. Um todo comandado pelo coração, que indica a direção. Que indica o fluxo. Que indica tudo. Controla todas as coisas. Tudo. Entenderam? É ela que controla tudo. Você pode conseguir ir contra o fluxo e chegar até ela. Mas depois disso, se ela não quiser te deixar voltar, se ela quiser te prender lá, ela consegue. A Fragile e Ty Hardman fugiram da praia dela, não foi? Eu não acho que foi diferente do que aconteceu com você. Eu não saí porque eu quis, Sam. Eu fui forçada a sair. Repatriada, digamos, por ela. Forçada? Por quê? É só uma teoria, mas ela quer você. Quer que você vá até ela. Isso é o que ela deseja.
Você não acha? Então é isso, né? A Amelie é a E.E. e fim de papo. Só pra deixar claro, se eu vou impedir o último Death Stranding e depois voltar inteiro, eu vou ter que ir pra praia dela e dissuadi-la. É isso, não é? Correto. Parece clichê, mas... você é a nossa única esperança. Honestamente, eu duvido que você a faça mudar de ideia. Se ela não for racional, vai ter que matá-la. E se você a matar? Você salva o mundo, mas vai ficar isolado fora dele. Pra sempre. Então vamos oficializar. Você tá pronta para entregar o pacote? Eu falo com ela. Talvez ela escute. Mas com o estado que tá o mundo, vai ser só adiar o inevitável. Ainda assim... se a gente tiver tempo para construir alguma coisa melhor, uma nova chance de vida, pelo menos por um tempo. Olha, eu sei de uma mulher que aproveitou bem uma chance dessas. Nada é para sempre, nem o mundo. Mas a gente tem que fazer ele durar o máximo, não é? Tapar os buracos, trocar as peças, essas coisas. Aí dá para dizer que a gente participou, que viveu. Achei que você não gostasse de cuidar das coisas. Porque já era difícil eu dar conta de mim mesmo. Quando a gente se encontrou na caverna, eu só me preocupava em sobreviver até o dia seguinte. Eu não tava nem aí pra América e nem pro futuro. Eu vivi uma mentira. Eu tava preso ao passado, derrotado. Mas em algum momento, eu comecei a mudar. Comecei a conhecer gente que me fez pensar que nem tudo era ruim. Gente que tinha fé no amanhã e em mim. Que manteve a luz acesa e a esperança também. Então eu tenho que ajudar por eles. Mesmo se você nunca mais voltar, Sam? De qualquer jeito eu ia estar fodido, né? Cuida do bebê. Eu cuido. Não achei uma madre morta a leste de Portnoy. O bebê já fez muito. Chega. Tá legal. Vou me esforçar pra deixar o bebê saudável de novo. Me ajuda a procurar a Amelie. Ache ela, Sam. Sinta. Eu sei que você a ama. Você ama. Thank you.
Então é isso, meus queridos. Para quem tá buscando respostas, para quem tá buscando o fim de tudo, a explicação, próximo episódio, episódio final de Death Stranding. Se você assistiu até aqui, eu tenho certeza que você vai assistir o último episódio. Se você sabe pessoas que não assistiram, se você conhece alguém que não assistiu, recomenda, me dá essa força, compartilha. Fiz isso por vocês que pediram, que insistiram. É, a maioria dos youtubers de games decidiram não trazer a campanha do jogo, por ser muito difícil, por não ter o formato de YouTube de games. E eu dei o meu melhor pra trazer pra vocês essa campanha, tá? Eu prometo que... Cara, eu juro pra vocês que foi meu sangue nisso aqui. Então eu conto muito com like, conto muito com comentário, mas principalmente com seu compartilhamento. E pode se preparar que tá vindo aí o último episódio de Death Stranding, uma gameplay de 2 horas. Eu chorei. Já vou falando isso, eu chorei. Espero vocês no próximo vídeo, manos. Obrigado. Obrigado a todo mundo que assistiu até aqui. Obrigado a você que vai estar no próximo vídeo. Vamos junto, que vai ser insano. É nóis.